Lenda da Pieira dos Lobos. Diz o povo que se nascerem 7 filhas, a última há de ser Pieira. Vai viver para as montanhas, será pastora de lobos que a amam e respeitam. Conta a lenda que o primeiro dono da torre, Afonso Ansemontes, o mais destemido de todos os cavaleiros minhotos, era muito bonito e deixava todas as donzelas encantadas. Certo dia, na caça aos ursos na Serra da Labruja, quando se preparava para deixar a montanha, avistou um lobo, fez pontaria e atingiu-o com uma seta entre os olhos. Este, ferido, fugiu velozmente e desapareceu entre os dois penedos. Durante a perseguição, não conseguindo parar a tempo, foi contra as rochas, ficou sem sentidos e caiu. Quando voltou a si, encontrava-se numa gruta decorada com troncos de árvores e uma pequena fogueira que aquecia dois velhos lobos. À sua beira, uma donzela, coberta com peles de corça, acariciava o focinho de um lobo ferido. Esta, acreditando que estava perante a sua alma gêmea, que vinha salvá-la do seu triste fado, que durava há 7 anos, perguntou-lhe se era ele o seu libertador. Inundado por sentimentos de maldade, desconfiou tratar-se de uma armadilha de uma pieira ambiciosa para iludir o coração de um nobre propenso ao maravilhoso. Chamou-lhe impostora e disse que ela também falaria assim se, em vez dele, ali estivesse um dos seus lacaios. De repente, uma estranha beleza inundou o rosto da jovem num misto de anjo e demónio, de rainha e de selvagem, deixando Ansemontes admiradíssimo. Então, ela explicou que não lhe diria quem era e que o seu fado só seria quebrado pelo amor de um fiel cavaleiro. Ansemontes, vendo que lhe tinha virado as costas à felicidade que até então nenhum mortal tinha sequer sonhado, pediu perdão de joelhos. O que se passou a seguir não se sabe. Diz-se que Ansemontes desapareceu, após ter doado tudo aos frades. Desencontrada da sua alma par e presa ao seu amor, a alma penada do fidalgo todos os anos, durante 7 noites, sai em penitência em direção às montanhas, talvez durante 1000 anos, ou ainda outros 1000 e outros.